Saudações, guardiões, vocês que são iluminados pela luz do viajante, tio Beltrano na área. Vamos continuar com a nossa temporada da bruxaria, parte 2. O que eu tenho que fazer, cara? Esse jogo é maluco. Espero que vocês tenham gostado da parte 1. Eu gostei. É, eu acho que é aqui que eu tenho que falar com a Ares. A Ares bruxa já. Então vamos lá, galera. Eu vou cortar o microfone e vamos ficar com a parte 2 da temporada da bruxaria. Peraí, Centelha. Oi, guardião. Precisa de alguma coisa? Embora minha forma se contorça neste círculo rúnico, ainda sou Ares Morn, dada não às profundezas, mas à vingança. A colmeia já tirou muita coisa de mim. Ao nomear os vermes, eu tirei deles. E preciso tirar de você também. Há uma farpa de verme da colmeia no seu cajado. O que já nos une e marca você como minha acólita. Pela lógica da espada da colmeia, suas conquistas me fortalecem. Preciso de muitos tributos para ficar forte o bastante e derrotar Shifu Arat. Ela tira poder dos conflitos, rompedora de lâminas, sorvedora da guerra, conquistadora imortal. Arat. Afogue-a em sangue. Adicione sua voz ao coro de violência. Vamos mostrar a ela o que é ser colmeia. Ares detectou uma anomalia gravitacional sob o pináculo. Ela acredita que seja uma câmara de ritual. Chamamos isso de calabouço arcano. A Savatum armazena capangas de todo tipo lá. Cobaias frescas para os experimentos mágicos dela. Se quiserem ofertar sangue para sua deusa fajuta da colmeia, esse é um bom lugar para isso. Gritos de pânico ecoam de um poço de poder e morte. Posso sentir o calabouço abaixo de você, guardiã. Dirija-se ao local do ritual e colheremos para nós mesmos os frutos dos experimentos vis de Savatum. Depois que a ressuscitei, a Savatum ficou muito interessada na nova luz dela. Mas ela precisava de cobaias para os experimentos. Do mesmo jeito que vocês usam uns infelizes para brincar de tiro ao alvo na artimanha. Escutem só. Eu chamei essa câmara de calabouço, pois trata de uma prisão onde a única saída, sempre fora do alcance, é pelo teto. Um lugar onde prisioneiros são largados e esquecidos. Até chegar a hora certa. É aqui que manterei contato com todos os meus antigos servos, como rainha e como pesquisador. Está sentindo? É o poder latente da feitiçaria da bruxa rainha.
Finalize o ritual para concluir a invocação. Alguns momentos depois...
tributos fluem através de mim, como um pulsar de sangue quente. De onde essas cobaias estão sendo invocadas? De algum tipo de animação suspensa? Ou talvez sejam teletransportadas de algum lugar direto para debaixo do seu nariz? Ah, mas o que importa? Elas não passam de carniça para vocês. Sua habilidade arcana conjurou horrores outrora enclausurados que aguardam uma libertação brutal. E é isso que eles terão. Dos nossos inimigos. Saboreie sua retaliação. Sabe por que a chefe é muito melhor em magia do que você? É porque ela não tem medo de fazer escolhas difíceis. Ouça. Um dia,
Eu gostaria de compartilhar meus experimentos com os Guardiões, assim como compartilhamos a luz. Mas sei que eles não aprovariam meus métodos. Eles adoram omelete, mas odeiam quebrar ovos. Talvez uma participação nos meus rituais possa retificar a moralidade provinciana deles. Sua habilidade arcana aumenta a cada ritual que você finaliza. Nossos poderes crescerão em sintonia até estarmos prontas para desafiar a deusa da guerra. Depois. Em nome da vingança pelos perdidos, Vel, Eriana, Omar, Zai e Toland, oferte-se a mim, acólita Ayat. Guardiã, o valor da magia que você descobriu aqui é inegável. Mas ver você e Eris se deleitando com violência, participando de rituais da colmeia, foi perturbador. Querendo ou não, sua bruxa vai precisar de muito mais tributos se quiser ter poder suficiente para desafiar a Shivu. Então, vai nessa, colega. Toca o terror. Divirta-se. Bem-vinda à colmeia. É difícil não achar que isso é minha responsabilidade. Enquanto nós, na torre, reuníamos informações e debatíamos sobre o que fazer em seguida, Eris se lançou num ritual perigoso que ela mesma criou. Ela foi bem audaciosa. E estava certa. Tivemos que aceitar a barganha de Savatun. Devemos perseguir a testemunha a todo custo. Mas não imaginei que arriscaríamos Eris para isso. Ela continua sendo ela mesma. Eu reconheço Eris quando olho em seus olhos. Esta nova forma é como uma armadura. Mas ela fala de sussurros que a chamam das profundezas. E eu não sei se ela conseguirá resistir a eles para sempre. Você deve adotar os rituais da colmeia como ela fez. Ofereça tributos para que ela ganhe os poderes que deseja. E rápido. Comprometa-se com ela, guardiã. Acredito que seja do interesse de todos que a metamorfose dela seja o mais breve possível.
A magia da colmeia se revela em formas precisas. Elas seguem as mesmas linhas e os mesmos meios. E, no entanto, nossos rituais ainda guardam muitos segredos. Cartas se espalharam após suas oblações. Nosso vínculo se manifestou. Eu a chamo de Baralho dos Sussurros. E elas realmente sussurram. Cada um dos ideogramas parece carregar o peso do simbolismo. Não as culpe pelas formas que elas assumem. Elas são reflexos da realidade, opacas como a natureza a que se referem. Vamos interpretar as configurações delas, adivinhar seu uso. Elas podem ter muitos significados, sozinhas ou ao interagirem. Assim como em toda a magia da colmeia, eles nos pedem para separar os verdadeiros dos mortos. É o que nós faremos. Galera, muito bom! Vamos ficando por aqui com a segunda parte da temporada da bruxaria. Muito difícil esses desafios. Tô me divertindo bastante. Espero que vocês tenham gostado. Não deixe de dar o seu like no final. Um abraço do tio Beltrano. Que a luz do viajante esteja com vocês.